Aí tem gente que diz, rapaz, você sai da cidade pra ir pra dentro desses matos aí, rapaz, anda nessas estradas velhas de barro. Rapaz, acaba que diz um negócio desse, é que ele não sabe o valor que tem, meu amigo, o interior desse não. Uma estrada de barro dessa você andar, essa aqui é a maior terapia que existe. Não tá vendo que eu não vou estar dentro de uma cidade na minha folga no final de semana escutando zoada de carro, buzina, grito, aperreio, rapaz. Aqui é o lugar de se viver, um lugar desse. Isso aqui é um lugar onde você desparece, olha pro mundo, vê o canto dos passarinhos, vê a natureza de Nosso Senhor Jesus Cristo. Aí tem gente que diz, rapaz, você